Olá, meu povo. Boa tarde. Bom dia, boa madrugada. Depois do horário que está passando rapidinho pra mostrar minha produção. Aqui, aqui tem 27 tapetes que eu fiz. Já mostrei para vocês aí no vídeo. E vou mostrar para vocês rapidinho minha nova produção de suplá tulipa. Essa é minha terceira remessa de suplá. Já fiz seis, fora esses vermelhos, tá? Estou fazendo a base, né? Vou fazer seis. Fiz aqui, a segunda base. E fiz esse aqui, ó. Ele é 38 por 38. Fial. Fio seis. E aqui, aquele fial com brilho, não dá pra ver. Pra mostrar pra vocês, tá? Aqui tem 27 papetes. Ó. Então, é isso aí. Fica tudo com Deus. Um abraço, meu coração. Você gosta de conteúdo? Se no meu canal. É um canal de simplicidade. Mas o foco é divulgar os meus produtos. Isso aqui tem três bases também para mim fazer aquele degradê. Se vocês quiserem o passo a passo, deixem nos comentários. Que eu faço o passo a passo desse aqui. Tem do Roger também, de outras pessoas, mas se quiserem, eu faço o passo a passo.